O Pedro Henrique comprou um apartamento neste condomínio em 2018 por 150 mil reais. No mês que vem, o empreendimento fica pronto e será entregue. O detalhe é que, quatro anos depois, o apartamento teve uma grande valorização. E hoje ele está avaliado por volta de 240, ou seja, uma valorização de aproximadamente 60%. O setor teve um crescimento significativo, segundo a Associação das Empresas do Mercado Imobiliário de Goiás. De janeiro a abril deste ano, as vendas cresceram 63% em relação ao mesmo período de 2021 foram comercializadas 4065 unidades. Só neste condomínio, 160 apartamentos serão entregues em dezembro e todos já estão vendidos. Nós temos prédio com quase 300 apartamentos comercializado em um dia. Esse prédio aqui mesmo que nós estamos, a comercialização dele finalizou-se em março e de março até hoje não foi disponibilizado nenhuma unidade à venda pela construtora, né? E ele vai ser entregue agora. Então, o mercado 2022 foi bem aquecido, 2021 foi mais aquecido ainda, e a gente espera aí para 2023 que ele continue nesse ritmo, né? Uma pesquisa da Associação Brasileira das Incorporadoras Imobiliárias mostrou que 55% dos empresários consideraram que as vendas de 2022 foram de acordo ou acima da meta estabelecida no início do ano. A pesquisa revelou ainda que 62% dos entrevistados acreditam numa melhora no setor imobiliário no ano que vem. Mas na hora de fechar um negócio, é importante observar a segurança jurídica no investimento. Os dois pontos mais importantes seriam a questão da correção monetária e juro, que é aplicada no caso de financiamento pela própria construtora. O segundo ponto é justamente verificar qual é a penalidade, se essa penalidade está dentro do de que a lei de distrato trouxe, para que ele possa saber se, em caso de desistência, isso pode acontecer qualquer um, ele tenha conhecimento do que ele estará perdendo, o prejuízo que ele terá no futuro. Hoje, a Selic, a taxa básica de juros, está em 13,75% ao ano. Apesar de alta, ela não deve impedir o crescimento do setor no ano que vem. Uma tendência é que a gente começa a ver aí um crescimento da Minha Casa Minha Vida, outros tipos de imóveis que vão atender talvez uma população onde a renda seja um pouco mais reduzida comparado com o que a gente estava vendo esses anos.